Uma merda de música para a puta da tua mãe. Foda-se, não estou conseguindo encontrar o caralho. Já vi. E o Felipe Neto, 6 milhões de subscritores. Felipe Neto? Não sei se ele é ator. Só sei que é engraçado para falar. Sabes dizer outra maneira para encontrar o teu canal? Eu também estou conseguindo encontrar. Talvez seja mais fácil de encontrar o meu. Ah, Pedro Insônia, que Pedro Insônia, foda-se. É como na plena, é? Boa, agora pesquisa assim, isto não há nenhum. Vai para a puta da tua mãe. Pedro. É só minha. Não vou te dizer que não há nenhum. Filha da puta, não há nenhum, caralho. Mas espera, o nome do teu canal é Pedro Teixeira? Ah, tá aqui, 5 subscritores. Ah, ó. Já subscrevi. Depois aparece o vídeo da edição. Mas há aqui dois canais iguais. Um que tem três. Deve ser este aqui, porque tu estás no vídeo ao meio. Neste aqui tu estás cá há 20 horas. Já foi o que eu subscrevi. Eu comento um vídeo teu. Está aqui para escrever para o amor. Já comentei. Agora queria era chegar aos 100. Só para montar, é difícil, é só fazer live streams e vídeos. Eu edito os vídeos para caralho agora, mas... Não, isso eu tenho. Tenho agora 57 subs. E os meus vídeos até tão bons, o meu vídeo com mais views tem... Pera... É cá, tá aqui... Já, o meu vídeo com mais visualizações tem até
7, meu irmão. Tipo, não tem uma boca. Tu tens tipo que é um setup ou qualquer merda assim para gravar? Não, é só outra vez a console. Depois subscreve aí o canal se quiseres. Se não tiver visualizações, se não tiver subscrições, a malta também não tem curiosidade de ver. É, né? É verdade. Temos que abrir todos os vídeos para os vídeos. Eu agora estava a pensar em fazer um vídeo que costuma dar visualizações. Olha, o que dá boa visualizações é o Minecraft. Não, o que dá mesmo boa visualizações é o GTA, foda-se. Mas GTA, GTA. Por acaso eu não gravo GTA, bué. Agora só gravo Rocket League. Esse jogo não saiu há uns tempos atrás, a de Borla para a Plus. Yeah. É esse que tu jogas? Não, eu comprei mesmo. Deixa eu ver aqui uma cena no meu vídeo. Minha live. Nossa, três pessoas a verem. Bora lá, bora lá. Toca a dar o like. Deus abençoe. E até agora, desde que eu passei dos 50 subs, tenho tido mais comentários e essas merdas. Para mim, os comentários é que vale bem a pena. O comentário que eu mais gostei foi um que mandaram ao senhor. Eu gostei muito do seu vídeo e do seu canal. Se não for pedir muito, será que você poderia se inscrever no meu canal? Pois eu disse: já está, mano. Subscreva o canal se quiseres acompanhar o canal. Obrigado. E eu, valeu, cara. Eu. Se fores inscrito, muito obrigado pelo seu apoio. Se não fores, obrigado na mesma. E eu, sim, sou seu inscrito. E depois eu pedi para subscrever, como um amigo meu também me ajudar a ajudar o canal dele. Subscreve o canal do Itox Gaming, que é o meu amigo. E vê só, a minha primeira live stream teve logo 81 views, 14 likes. Quer dizer, eu agora. Hã? E depois os títulos também têm que chamar a atenção. Eu por acaso editas com que programa? Este aqui foi o meu pior vídeo. Teve 5 likes e 2 dislikes. Merda, que vídeo que eu tive dislikes?
Olha, estava aqui uma rapariga que disse assim, parabéns. Bacana. Mas olha, por exemplo, se tu fizeres aquela coisa que estavas a dizer à malta para escolher, não vais encontrar. Diz à malta para ir, para mandar uma mensagem. Já agora manda aqui o número da lei, diz o que é que disse para aí. Pesquisa, diz à malta para pesquisar por este nome, que já lá tudo o que é para cara de CP, Fit, IQ Scanning, esse é o que é o meu canal. Ih, sabes que falta ter. Estás quase a ter mil troféus no total, falta-te um. A sério, acho que está mais ainda. Ah, nos jogos todos? É. Como assim? Sim, o total de troféus. Esse canal não contém. Aqui? Mas não fazias vídeos antes, não era? Foda-se, este gajo também está mais só um ano. É corrida de quê? Não, de quê? De quê? Moto, carro? É da garra de tudo. Hã? Dois carros que se fez por lá. Ah, eu não tenho esse. Para mim não me parece bom. Não sei. Olha o que é que por acaso também dá views. Eu acho que vou fazer um vídeo que me vai dar muita views. É um vídeo de trás de moda. Depois a gente pergunta como fazer trás glitch de não mostrar o corpo e essa corpo invisível e essa merda. Toda a gente procura isso. Todo mundo que joga GTA procura isso. É que agora tenho um trapo, tenho dois trajes. Decker, que é não mostra o corpo. Um deles não mostra a parte das costas, outro não mostra a parte do corpo, só mostra as pernas e a cabeça. Ah, eu por acaso vi os vídeos. Por que é que tu não editas os vídeos? Não tens paciência? Eu edito alguns. Também já tive uma altura que não sabia editar.